A Bia tá um problema. Ela continua procurando o pai? Uhum. Tem que tirar isso da cabeça dela, Estela. E de que jeito? Eu já fiz de tudo. Você não sabe o que ela imagina a respeito desse pai. É, você fez de tudo, mas o mais importante você deixou de fazer. O quê? Contar a verdade pra ela. Não. Contar a verdade pra ela. Sua filha tá uma mocinha, Estela. Já tá na hora de entender certas coisas. Ó. E você tem como provar. Eu não posso. Ai, meu Deus, é tudo junto. É o Alexandre na cadeia. Eu mudei de cargo no emprego, não tô conseguindo me adaptar. Ei! Sabe o que eu acho, Estela? Eu acho que tá na hora de você tentar reconstruir a sua vida. De repente encontrar um... Nem pensar. Nem pensar. Depois do que eu passei com o Ismael, eu tô vacinada contra homem. Eu posso entrar? Ah, seu Tibério. É, o seu Tibério, ele trabalha comigo, é meu vizinho e um ótimo amigo. Esse é o Dr. Alberto, médico e amigo da família. Muito prazer. Prazer, seu Tibério. Eu vim apanhar você para trabalhar. Mas e a Bia? Como é que está passando a Bia? Tá melhor. Está melhor? Tá melhor. O rapaz que atropelou disse que vem aí fazer uma visita. Ah, muito bem. Bom, se você precisar de alguma coisa, você pode me chamar, porque eu venho correndo. Obrigada. Eu já vou embora, então. Muito prazer. Prazer foi meu. Seu Tibério, avisa que eu tive um problema e que eu vou chegar atrasado, tá bem? Está bem. Quem falou isso? Que isso? Claro que não, né, Ali? Tá, olha só, o Theo tá aqui, você quer falar com ele? Tá bom, eu vou chamar ele, beleza. Alô? Oi, Aninha! Que saudade! Cinema? A que horas isso? É claro que eu tô. Combinado, então. Perfeito. No cinema, às 5 horas. Tá bom. Um beijão, Aninha. Até lá, tchau. Pensa rápido. Uhul! Meu celular, cara. Não faz isso. Alô, cara. Dina. Que bonito. Que lindo. Ah. Quer dizer, então, que o Theozinho vai ao cinema com a Aninha. Será que eu posso ir pra segurar a vela? Posso? Ô, Dina, é a namorada do Mauro. E outro dia, na lanchonete, a gente conversando, eu perguntei se ela gostava de cinema, só isso. Perguntou. Pra que o interesse? Interesse nenhum. Rolou, papo. Aconteceu. Mauro, não foi? Ei, Mauro, não foi? Foi, foi. Claro que foi. Tá vendo? Mano, que saco. Vai ficar pegando no meu pé, não posso trocar duas palavras com a namorada de um amigo meu. Vou virar prisioneiro agora. Ô, Diná, você precisa ter um pouco mais de bom senso, sabia? E você é um pouco mais de vergonha na cara, Theo. Ah, eu não vou aguentar isso, não. Olha aqui, bicho, segura essa aqui. Isso tem que ter um fim. Não vou ficar suportando. Cadê o endereço dessa fulana? Me dá. Não tem o endereço dela, namorada do Mauro. Pergunta pra ele, pomba. Me dá aqui o telefone. Vou ligar pra ela, quem sabe ela topa ir ao cinema comigo. Qual é o telefone dela? Eu não sei o telefone dela. Quantos anos tem essa perua? Eu não sei quantos anos tem. Não sei, pomba. Quantos anos tem essa perua? Fala, Mauro. É, 17. Quer dizer, é 27. Ah. E não, é 37, é isso aí. Ah, quer saber? Eu não sei o telefone da Aninha, não sei nada da Aninha, tá bom? A Aninha é minha namorada, é ou não é? É. Pode falar. É. Aninha não é minha namorada. Não, tira!